Olá, amigos do Tio Canadá, de ensolarado por aqui, saindo para dar um rolezinho. E a gente tá indo na Dollarama, principalmente porque eu preciso comprar algumas coisas para casa. E a gente vai mostrar para vocês 12 coisas que vocês precisam comprar na Dollarama, que eu acho que vai é muito válido. Vai te ajudar a economizar dinheiro. Para quem não conhece a Dollarama, seria como se fosse aquela loja de R$1,99, que foi muito famosa no Brasil, acho que nem tem mais. Sei bom, lá. Bonito, barato. É, e o preço vai de 1 a 4 dólares e você encontra uma variedade de itens assim incríveis. É impressionante. Bora lá com a gente? Famosíssima entre os imigrantes, né? Os brasileiros principalmente são apaixonados. Aqui no Canadá a gente tem 1.300 lojas da Dollarama. E opa, deixa eu vir para cá para não ser atropelado. Só que em Alberta são 120 lojas e aqui em Calgary espalhado para todos os lugares. Então você encontra a Dollarama para todos os lugares. Bora! E deixa eu contar uma curiosidade para vocês. Aqui no Canadá existe um tipo de loja que chama Dollar Store, que são lojas de preço pequeno. E a Dollarama é a maior delas. E agora vamos para 12 itens. A gente vai compartilhar com vocês 12 itens que a gente acha bem legal de você comprar aqui, por ter preços pequenos, né, e com boa qualidade. Ah, uma curiosidade também. Sempre quando você entra na loja, começa por produtos, utensílios de cozinha. E eu acho super vantajoso alguns itens que são de boa qualidade também. E vamos para o nosso primeiro item da lista, que é produto de limpeza. E eu ainda continuo comprando aqui os nossos produtos por ter preço, né, acessível. Vamos lá, que eu vou mostrar para vocês dois itens para vocês verem o preço e a qualidade. Um dos produtos que eu sempre compro aqui é esse Lysol, custa R$2,50, vem 800 ml. De produto e é bom para você usar para passar pano no chão, muito legal. Um segundo item que é detergente, esse daqui de 828 ml por R$2,50 também. Você encontra até tablets de detergente para máquina de lavar louça, que é muito comum aqui no Canadá. Ai, deixa eu pedir uma coisa para vocês. Não deixe de curtir esse vídeo, compartilhe com seus amigos e se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva já. Ah, e legal, também é um bônus aqui, ainda em produtos de limpeza, a gente recomenda aqui o saquinho plástico para pegar totô dos cachorrinhos, ó, 3 dólares vem 160. Para quem tem pet, fora a sessão toda aqui, cheia de coisas. O segundo item é potinhos para você guardar os seus alimentos, inclusive aqui você consegue até potes de vidro, bem mais baratos, até 4 dólares. No Brasil, né, os potinhos de vidros era um item muito caro, mas hoje, né, como o preço aqui é mais acessível, eu prefiro. Então tem de vários tamanhos. Esse daqui é R$3,50. Mas também tem uma variedade de plásticos, né, de vários tamanhos que você pode encontrar. Por exemplo, esse daqui que vem com 4, R$3,50 e de vários tamanhos. Esse aqui nem tá na lista, mas também vale a pena você dar uma olhadinha aqui, ó, lâmpadas, tem lâmpadas aqui, ó, 3 dólares, lâmpada LED, tem bastante coisa eletrônicos também, extensão, cola, coisa para camping, bicicleta, controle remoto, fita adesiva, coisas para casas, coisas aqui, ó, variadas aqui, ó, itens aqui de segurança para mudança também, ferramentas,
Cadê as ferramentas, material para pintura, reforma, aqui tem algumas coisas. Cadeado, tudo baratinho, $2. As ferramentas estão aqui, ó. Dá uma olhada. Ó, R$3,50 o conjuntinho. Tem jogo de broca aqui também, baratinho, R$3,99. Várias coisas, martelo. Tem machado por $4, dá para acreditar? Três. Achei algo interessante aqui, que eu nunca tinha visto, são wipes, né? Lencinho, tipo lencinho umedecido para você limpar o carro. Que eu vou levar pro nosso. $2. Tem tapetinhos aqui também, ó. O primeiro tapete da nossa casa foi aqui da Dollarama. Eu acho que da maioria das pessoas. Deixa aí uma mensagem se seu primeiro tapete foi da Dollarama. Eu não sei se eu tô doida, mas esse pacotinho com 3 tá R$2,50. E esse com tá também R$2,50. Eu acho que é mais negócio com 3. Com certeza. Vamos levar. Terceiro item é caixas organizadoras. Aqui você encontra qualquer tipo e tamanho para você deixar a sua casa bem organizada. Eu vou mostrar aqui para vocês alguns tipos. Esses aqui, né, pequenos, $2,50. Esse aqui um pouquinho maior, $4. Então, por exemplo, agora a gente está na época de Páscoa, né? Então você tem um corredor inteirinho com produtos só referente à Páscoa, assim como também você encontra na época de Halloween, de Natal, Dias dos Namorados, enfim, são muitas datas comemorativas e você encontra um corredor específico para essa data. E olha que legal esse coisinho para você colocar na frente da sua casa, R$3,50. E olha esse caderninho também, R$2,50. E agora, como a gente chama a Páscoa, né, você encontra também a parte de chocolate. Então você encontra vários tipos, né, formatos de chocolate. Tem tanto esses ovinhos aqui, né, que você pode colocar em sacolinha, que custa $1. E também, né, um Lindt fake aqui, que você pode encontrar R$2,50. Nosso quinto item é alimentos. Aqui você encontra alguns produtos não perecíveis, mas o forte mesmo é a parte de doce. Você encontra muitos chocolates, biscoitos, salgadinhos, refrigerante. Eu vou mostrar dois itens que a gente gosta bastante de biscoito. Esse daqui é o Joel quem gosta, mas que parece uma bolacha Maria recheada de chocolate no meio. E o legal é que vários dos produtos aqui são importados. Esse pacotão aqui de 500 gramas, você paga $2. E o que eu mais gosto, vem aqui comigo, é esse biscoito aqui de amêndoas, que eu acho maravilhoso para tomar com um cafezinho. Deu até água na boca. Ah, e o valor dele é $2 também. Vem 350 gramas. Coisa que a gente gosta bastante também, esses pacotinhos de mix de castanhas, que custa $2. Nossa, que o Joshua tá mexendo. Nossa, ele dá umas pontadas assim. Vamos lá. Sexto item, papelaria. É uma coisa que a gente até mencionou nos nossos stories nesses últimos dias, é essa marca aqui, ó, Crayola.
que tem os giz de ceras, que é algo muito caro no Brasil, mas ó, para vocês terem ideia, R$1,50. Aqui nós temos mais, só que está sem preço. Essa canetinha não tem preço aqui, mas aqui você encontra de tudo de papelaria. Então vamos dar mais olhadinha em mais alguma coisa. Aqui você encontra planners também, cadernos de desenho, parte de canetas, enfim, tudo. Caderno que eu uso esse aqui, ó, $2. Sétimo item da nossa lista, descartáveis e produtos para festa. Então aqui você encontra uma variedade de bexiga, velas, itens de decoração de mesa. E aqui tem mais. E os descartáveis que você encontra, tanto isopor, né, e plástico também. Quando a gente chegou aqui, um dos itens que me chamou bem a atenção, né, nas festas, nos encontros, era esse copinho vermelho, que é bem característico. Ele custa R$1,25 e vem R$18. E também vou mostrar esse pacote aqui de 40 pratos de isopor com $2. Achei esse kit aqui de talheres, com 48 unidades por $4. Esse kit com taças 6 por $4. E também, se você precisar de plastiquinhos, né, para colocar docinho, essas coisas, tem uma variedade aqui, copinhos, né? Olha o copinho do shot que o pessoal faz, é isso aqui, ó. Oitavo item são cartões e sacolas para presentes. Vou mostrar um aqui. Eu achei Baby Boy. Então, para todas as datas você consegue encontrar. E custa apenas $1 qualquer cartão. Olha o tanto. E as sacolas de presentes que você encontra também de vários tamanhos e modelos. Essa daqui, por exemplo, para um presente de criança, custa R$1,50. Nono item é produto de higiene pessoal. Gente, aqui vocês encontram de tudo. Sabonete, pasta de dente, vou dar um exemplo aqui de pasta de dente, R$2,50, essa embalagem de 150ml, e também você encontra muitos tipos de shampoo, e vou dar dois exemplos aqui pra vocês, essa daqui da linha da Alce, R$2,50, e também um que é super caro no Brasil, é da John Frieda, esse daqui foi um achado, que custa $4. Nossa lista é item de decoração. Por toda loja você encontra alguma coisinha para decorar. Então aqui eu já encontrei vasinhos. Olha que bonitinho. Imitando suculentas. E daí você encontra algumas bolas que você pode colocar num pote. Ó, esse aqui. Então tem $4. E o vasinho, $4 também. E tem de vários tipos. Olha que bonitinho esse. Olha que legal essa plaquinha para você decorar a casa também. Edição de e-com. Esse daqui tá $4. Décimo primeiro item da nossa lista são quadros e porta-retrato de decoração. Olha esse daqui que bonitinho, por $4. Até para fazer um mix, né? Na sala, no quarto. E vários tipos também e tamanhos de
e porta-retrato. Vários temperinhos bem bacanas. Vou pegar um pra vocês. Tem esse garlic, que já me falaram que é bem gostoso, então pra cozinhar. R$1,25. E alguns temperos aqui. É, cebola em pó, orégano, enfim, todos aqueles principais pra você fazer uma comidinha bem gostosa. Ah, e sem contar que também tem. Encontra o sal do Himalaia, né? Tão caro no Brasil. R$2,50. Já terminamos nossas compras aqui. E aí, uma curiosidade para você: a Dollarama, ela foi inaugurada em 1992, então ela tem quase 30 anos de idade. Ela, em 2009, ela passou a ser uma empresa pública, ou seja, você pode comprar ações da Dollarama. Sabia disso? Não, não sabia. Mais um item extra aí, que sempre eu passo a dar uma olhadinha aqui, são os brinquedos. Um lugar bem bacana para você comprar brinquedos a um preço muito bom. Vou mostrar aqui algumas coisas aqui. Olha aqui, ó, tem bonequinhos a R$1,25, Transformer a R$2,50, Hot Wheels aqui, que a molecada adora, R$1,50, ou tanto que tem de opção. Não dá para acreditar, né? Um brinquedo desse só por $4. E aqui é um lugar que você pode comprar bebidas geladas também. Se você tiver pra rua encontrar uma Dollarama, saiba que você pode comprar uma bebidinha. A Bruna já está lá no caixa. E a parte mais perigosa é passar aqui na fila do check-out, porque você vai passando com o carrinho diversas coisas, aquelas que você quer pegar. Eu vou procurar o meu Trident. Chiclete aqui é baratinho, $1, um pacotão. Aqui, ó. Esse chicletinho aqui, eu vou pegar uns dois, três dele. $1. Esse Trident aqui, ó. E tem também o Mentos. A gente gosta por $2. E coisas mais aleatórias ainda que você vai encontrando pelo meio do caminho, que não estava previsto você comprar. É sempre assim, Dollarama é isso. Você não precisa de nada, mas você vem comprar alguma coisa. Nós começamos o vídeo em uma Dollarama e não sei se vocês perceberam, nós viemos para outra no meio do vídeo. Aquela Dollarama não tinha tudo que a gente queria, a gente descobriu uma maior e nós viemos para cá. Fica no shopping aqui, no South Center. E a gente passou aqui pegar o almoço, já que a gente veio para o shopping. E a gente veio nesse restaurante aqui pegar uma comida chinesa aqui e a gente optou ali por... Vem duas carnes ali e um noodles. Olha que bacana. A gente pegou esse aqui, ó, com aquele noodle ali. Saiu R$11,65 o prato. Óbvio que depois de um vídeo longo como esse, né, a grávida ficou com fome. Então a gente parou aqui na praça de alimentação do shopping pra comer. E a gente pediu um chinês, um franguinho adocicado e um noodles. E é isso. Bom, terminamos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi divertido, gastamos um pouquinho. $50. Era pra gastar uns 15, só pra ilustrar. Mas... É aquilo, né? Você vai pegando coisa que você nem precisa. Bom, na verdade, no fundinho você precisa. É, coisas boas, né? Bom, quando vocês vierem pra cá, já sabem. Dollarama, primeira loja. Até mais. Tchau. Sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it slow. Your will is my law, I'ma let you be the boss. Cause I'll go where you go. I'll take you to a place we can see it all. Step off the edge, I can break your fall. Your will is my law, I'ma let you be the boss. Cause I'll go where you go.
you won't regret. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world, and anywhere is homebound. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world.